A banana dela também. Opa, Vem. bateria? Vem. Não, apertou o botão errado. Não gostei não. Anda, gente. Isso é hora de acabar a bateria. Vamos nós dois comer a Vamos banana. lá, vamos lá. Como assim nós dois comer a banana? É um negócio tão íntimo. Fica mais. Aí, Marco, tá filmando. Eu já tirei. Tá filmando? Marco, Cadê, gente? vamos Estão colocar tirando no foto. YouTube Marco comendo a banana. A cara de nojo que ele tá. Tá com medo de boca aberta. É um homem agressivo. Mas tem gente que gosta.